Então, gente, é, como nós vamos falar de estresse, a gente precisa, na verdade, gerenciar o nosso estresse, tá? Então, é, para a gente poder diminuir um pouco o nosso estresse, a gente precisa de medidas simples, coisas assim, mais de gerenciamento de tempo. Porque muitas vezes a gente relaxa muito nessa questão e quando a gente precisa resolver as coisas. A gente fica extremamente estressada porque ficou um monte de coisa acumulada para a gente fazer. O que, que a gente poderia assim de início para a gente diminuir, gerenciar um pouco mais o nosso tempo e evitar a gente ficar estressado? É, a gente pode, por exemplo, resolver algumas coisas com que já que você sabe que você precisa resolver com um pouquinho mais de antecedência. É, quando for sair de casa, se programar para sair um pouco mais cedo para você não ficar estressado no trânsito, tá? Então, essas coisas, esses pequenos detalhes, né, eles fazem a diferença. Às vezes, no outro dia de manhã, amanhã é muito corrida para você. Você tem que resolver um monte de coisa antes de sair para trabalhar, ou a parte da manhã para as pessoas saírem de casa, você tem muita coisa para organizar. Já deixa a sua roupa que você vai usar já separadinha ali, né, para você levantar de manhã, você não ter que pensar, não ter que se estressar com o tempo corrido para escolher uma roupa que você vai vestir. É, às vezes até deixar a mesa do café da manhã já prontinha, né, para outro dia de manhã, já senta ali, você só vai preparar o café, a mesa já tá organizada. Então essas coisas são pequenos detalhes que ajudam a gente a diminuir, gerenciar um pouco melhor o nosso tempo e diminuir um pouquinho o nosso estresse. Tá, gente? Em relação ao nosso estresse, a Organização Mundial de Saúde ela declarou que 90% das patologias, né, no mundo tem alguma relação com estresse. Então, é um tema super é, relevante, importante. A gente precisa aprender a lidar, tá? Com esse estresse todo, com toda essa cobrança que muitas vezes é uma autocobrança, né, que a gente tem. E isso gera um estresse muito grande na gente. A gente vai falar um pouquinho sobre essas coisas aqui, tá? Se alguém se identificar, quiser colocar como que é o seu nível de estresse, tá? Pode colocar aí pra gente ir conversando. E outra coisa também: tem algumas pesquisas né, que já afirmam que as doenças neuro, neurodegenerativas elas estão vinculadas ao estresse, tá? Então. Doenças de Alzheimer, Parkinson, tá? Então, elas podem estar vinculadas também a essa questão do estresse demais, né? Excessivo, sem um cuidado com ele, tá bom? Então, gente, o que, que a gente poderia de dica que eu posso dar para vocês pra gente diminuir um pouquinho mais esse estresse, pra gente é, gerenciar o nosso estresse? A meditação, tá? Vamos começar com a meditação. Muitas pessoas acham que meditação está vinculado com uma parte espiritual, mas na verdade não tem nada a ver, tá? A meditação ela te traz para o presente, ela te traz para o momento, é, ela ajuda você focar em si mesmo. Então isso é muito importante, focar na sua respiração, tá? Porque você consegue perceber aqueles pensamentos que vêm, né? Porque você tá focando. É, em um na verdade você não está tentando se focar em nada só em si mesmo tá bom às vezes também você pode escutar tentar perceber sons tá então assim principalmente quando a gente está ao ar livre é muito bom a gente tentar fazer uma meditação Tá? Existem técnicas de meditação até de olho aberto, então às vezes a pessoa ah, eu não tenho paciência para ficar com o olho fechado. Então, gente, a meditação seria o primeiro passo, tá? Ajuda bastante a gente a gerenciar esse estresse, tá? Ajuda a acalmar os pensamentos, é, a gente. Porque pelo, pelos orientais, né, a meditação. Ela funciona da seguinte forma: o nosso, o nosso pensamento, o nosso cérebro, né, é como se fosse um copo cheio de lama. Né? Então, quando a gente medita, é como se a gente colocasse aquele copo cheio de água e lama para decantar. Aí, uma parte vai ficar a água limpa e a outra a lama. Então, a meditação funciona assim: coloca, que ele deposita os seus pensamentos tá, lá embaixo e você começa a enxergar as coisas com mais clareza. Então, essa é a importância da meditação. Tá, joia. Outra coisa, gente, que ajuda a gente a diminuir o estresse seria uma atividade física. Tá? Às vezes você vai falar: ah, mas é atividade física, eu não tenho tempo. Gente, se você não tiver tempo de fazer 30 minutos de caminhada, olha, sinceramente. Você tá priorizando coisas erradas, né? A gente tá vivendo um momento aí que a gente é justamente para a gente enxergar a necessidade de cuidar da nossa saúde, da gente, do nosso autocuidado, que muitas vezes a gente vai deixando para lá, vai deixando para depois, depois eu faço, depois eu cuido de mim, vou fazer isso aqui primeiro, e a gente não prioriza o principal, tá bom? Nós somos a peça principal. Então a gente precisa cuidar da gente. Minas Gerais, minha meu estado. <laughs> Também sou mineira, é gente é então. Atividade física ou uma caminhada pode ser uma caminhada, tá? É, você ter um hobby também ajuda a diminuir o seu estresse. Tá, às vezes a pessoa fala, eu não tenho um hobby, então alguma atividade se propõe a aprender uma atividade nova, uma atividade manual nova. Principalmente aquelas que vão te exigir 100% de atenção, isso alivia tanto o seu nível de estresse, porque você não consegue ficar pensando em pensar coisas que ficam gerando sensação de estresse em você, tá? Então, tentem fazer, é, buscar, né, ter uma, uma ocupação, algo que te traga pro presente, tá? Igual você fazer uma caminhada, te coloca muito no presente, você. Fazer algo que você gosta de fazer também ajuda a aliviar esse excesso de pensamento, tá bom? Outro fator muito importante que as pessoas, quando estão muito estressadas, costumam ter uma alteração é na respiração. Vocês já repararam? Tem alguém aqui estressado, gente? Então, gente, a respiração. Então, quando a gente fica ansioso, é, nós temos uma respiração mais ofegante, né? Que a gente chama de hiperventilar. Então, quando a gente retoma o controle da nossa respiração, a gente automaticamente manda uma mensagem para o nosso cérebro que está tudo bem, que nós estamos calmos, que nós estamos tranquilos. Então, é importante vocês repararem isso tá? Se vou, quando vocês estão muito ansiosos, vocês vão ver que a respiração fica muito ofegante. Dá uma parada, dá aquela, faz uma respiração mais lenta, tanto inspirar quanto expirar de forma mais lenta. Existem exercícios bem específicos, tá, no YouTube, porque eu aqui não vou dar conta de ensinar isso para vocês, vai demorar um pouquinho, mas vocês vão lá, assistam e treinem isso ou o simples fato de você desacelerar a forma de você respirar, você já está mandando uma mensagem de tranquilidade, de calma para o seu cérebro. Isso já vai mudar, A tá? sua frequência. Então, é bem importante ficar atento a isso, tá bom? Outra coisa, gente, que vai te ajudar né, a diminuir o seu nível de estresse é você aceitar que tem coisas que você não pode mudar tá bom porque às vezes a gente quer dominar tudo a gente quer ter controle de tudo e isso deixa qualquer ser humano extremamente estressado tá então é para você não ficar lutando mentalmente né com, com algumas coisas que vêm aí né de pensamentos ai é, se fosse se eu tivesse feito assim se não fosse desse jeito e tal gente aceita que tem coisas que não tem como a gente mudar, né? Então, não adianta nada você ficar gastando energia com isso, tá bom? Aceita. Outra coisa também, às vezes a gente quer muito mudar o outro, a gente fica estressado pelo outro. Gente, não esqueçam que nós temos o livre-arbítrio, assim como você tem o seu, o outro também tem o livre-arbítrio dele, e você precisa respeitar isso, tá? Se Deus, que deu o livre-arbítrio pra gente, deixa a gente escolher os nossos caminhos, a gente tomar as nossas decisões, porque nós, réis, seres humanos, queremos decidir tudo pela vida do outro, tá? Isso não pode, isso vai gerar muito estresse em você e você vai estar tá interferindo. Você tem um papel de orientador, né? Às vezes a gente vê que tem alguém fazendo alguma coisa errada, alguém que está indo por um caminho errado, você vai orientar a pessoa, mas daí ela querer seguir aquilo que você tá falando ou não é uma escolha dela. Tá bom? A conta das coisas que não estão ao meu alcance. Justamente, tá, gente? Às vezes a gente acha que até começa a culpar o outro pelo estresse da gente, tá? Eu até já falei isso em outras lives, da nossa autorresponsabilidade, do nosso autocuidado. É nós que temos que gerenciar, tá? As nossas emoções, tudo isso a gente aprende a gerenciar. Quando a gente começa a se conhecer, quando a gente começa a se escutar. Quando a gente deixa as coisas rolarem muito assim, olha, quando você vê que você está com um turbilhão de pensamentos, dá uma pausa, respira fundo e fala o que que está acontecendo comigo, o que, que é que está me preocupando tanto? Eu posso mudar isso que está me preocupando? Eu tenho esse poder? Não, não tenho. Eu tenho que também ter discernimento para entender isso, tá gente? Porque às vezes você acha que você pode tudo e tem coisas que estão além das nossas possibilidades, tá? Então a gente tem que ter um olhar realístico para as coisas e entender isso. Se eu não tenho como fazer nada para mudar aquela situação, então eu não vou ficar gastando minha energia nela, tá? Vou fazer outra coisa, vou ser produtiva em outro momento, em outra situação, tá ok? Porque o que que acontece? Muitas pessoas ficam perguntando por que, que isso acontece comigo, ficam se martirizando, é, ficam querendo colocar a culpa às vezes, né? Achando que a culpa foi deles de determinada coisa, fica se vitimizando, né? O que aconteceu, aconteceu, tá, gente? O passado também gera muito estresse na gente, então deixa o passado para lá. O passado serviu para você ser uma pessoa diferente hoje. Tá? Entenda como isso. Hoje você é uma pessoa muito mais preparada para receber as coisas maravilhosas que a vida tem para oferecer. E isso vem tudo graças ao seu passado, né? Às vezes hoje você não valorizaria coisas que você valoriza porque você passou. Tem uma história de vida lá atrás. Então não fica remoendo coisas que aconteceram e não saíram do jeito que você queria, tá bom? Então, é, se você ficar sempre pensando em outro caminho que você deveria ter seguido, e é, ai, porque você escolhe tomar uma atitude na sua vida, mas fica o tempo inteiro pensando, ai, se eu tivesse escolhido aquilo, e se eu tivesse feito aquilo? Né, você nunca vai conseguir ser feliz desse jeito, tá bom? A escolha que você tomou, segue ela, abençoa aquilo ali, agradece aquela oportunidade e vai em frente, tá bom? Não fica remoendo essas coisas, isso não deixa ninguém ser feliz. Às vezes tem situações, continuando nessa questão da situação que a gente não consegue resolver situações muito difíceis. A gente sempre tenta resolver, mas se você sentiu que não dá para você resolver, por exemplo, uma situação de justiça, por exemplo, que é independente de você, né? você fez o que tinha que fazer e agora você está tendo que viver uma situação, às vezes, um pouco ruim. Então, é, coisas que a gente não consegue mudar, às vezes ela vem com uma mensagem pra gente que nós precisamos mudar a nossa postura, tá? Então, o que, que você tem que fazer? Como que eu vou reagir em relação a isso pra eu não adoecer, para não ficar mais estressada, para isso não me incomodar tanto? Entendeu? É você repensar uma nova postura diante do seu problema que você está passando hoje. Pra que isso não deixe você doente, você não consiga nem ver o desfecho daquela situação toda. Então é é você trabalhar isso. O que, é que eu preciso fazer para mim não ficar nervosa, para mim não ficar chateada com essa situação, para o meu estresse não ficar, não aumentar, tá? É isso. É você pensar que é, o que a gente não pode mudar, muitas vezes o que precisa ser mudado é a gente, é a forma como a gente Lida com aquela situação, tá joia? Porque não adianta, tá, gente? A gente querer dar conta de tudo, não, porque é impossível. O importante também em situação de estresse é a gente ocupar a mente da gente. Muitas vezes nós somos bombardeados de informações negativas, pessimistas. Né, é, às vezes vem aquelas coisas, até pessoas que vêm falando coisa desagradável pra gente. Ai, você viu como é que fulano tava te olhando? Com certeza tá falando mal de você. Aí você fica naquela situação de mal-estar, de estresse, né? Então, o ideal é você manter a sua mente ocupada, tá? É, pra que esses pensamentos não dominem a sua mente, o seu. né, o, a sua vida, você ficar o tempo todo triste e se remoendo com alguma coisa, te estressando, tá bom? Então, fazer fazer algo, né, produtivo, pode diminuir bastante esse estresse seu, tá bom? Então, é, eu tô esse tô falando no sentido da gente se ocupar mais. Às vezes a gente fica muito com muito tempo, não tô falando que isso é todo mundo não, mas às vezes tem gente que nem mais um tempinho, fica mais assim aí, re, fica remoendo mais as coisas, sofre mais, né? Com as coisas. Então, gente, o tédio também é estressante, tá? Então vamos, vamos cuidar disso, manter ocupado, fazendo atividades. Tem hora que a gente pode fazer, uma atividade que mais que dá mais prazer pra gente, tem horas que a gente tem que fazer atividades um pouco mais maçantes, mas vamos encarar isso também com leveza, né? vamos agradecer por a gente ter o que fazer porque a gente tem alguma coisa, né? Então isso é importante a gente ter um olhar mais positivo em cima das coisas também, tirar essa limitação da negatividade porque ela leva a gente muito para baixo, né? A gente fica muito, muito triste, muito estressado com essas coisas, tá? É... E quando alguém te falar algo que te chateia você se cala. <laughs> Olha, é, tem gente que não vale a pena você perder tempo, entendeu? Se é uma coisa que te chateia, você só fala: "Beleza, fulano, essa é a sua opinião, entendeu? A minha opinião é diferente da sua. Você pensa para você", entendeu? Você não precisa nem falar isso com a pessoa. Você só pensa assim: "Interessante ponto de vista esse seu". E pronto segue sua vida, entendeu, não tem que ficar presa a detalhes de mimimi, não, a gente nunca vai agradar todo mundo, e a gente tem que parar com isso, da gente também querer que todo mundo gosta da gente, que todo mundo fica sorrindo pra gente, e, gente, as pessoas também têm os problemas dela, tem dia que a pessoa tá bem-humorada, tem outro que não, né, a gente não sabe o que, é que as pessoas estão passando também, então assim, a gente tem que parar de ficar é, muito presa aos detalhes, tá então assim olha escutou a pessoa deu o ponto de vista dela é um ponto de vista dela você não é obrigado a colher a, a pensar igual aquela pessoa a aceitar, entendeu você tem o seu e pronto tá tudo resolvido sem mimimi <laughs> tá bom? É, gente voltando na parte de atividade física, então, gente, a atividade física ela é um santo remédio né, para inúmeras coisas. Então, ela diminui o nível de hormônio do estresse, né, o cortisol, que a gente também tem a adrenalina. Então, ajuda a diminuir esses hormônios do estresse. Uma caminhada de 30 minutos, gente, ela é altamente terapêutica, tá? Ela já ajuda, porque depois dessa caminhada você vai ter mais clareza de pensamento, você vai enxergar as coisas por uma outra ótica. É, você se sente mais tranquilo, mais feliz, então é muito importante estar muito estressado, né? Dá uma volta, às vezes eu vou, ah, eu não tô saindo, eu tô no confinamento tal, então dá uma volta dentro de casa, entendeu? Dá uma esticada no corpo, desacelera a respiração, né? Porque às vezes o estresse vem forte demais, né? Tem pessoas que, que choram quando estão muito estressadas, tem pessoas que... Jogam as coisas no chão, tem pessoas que gritam. Então, cada pessoa tem uma forma de, né, de, de tentar extravasar isso. E às vezes, se essa pessoa fizesse uma atividade física né, para colocar para fora é, esse estresse todo, ou trabalhasse a parte respiratória, ou fizesse uma meditação nessas né, coisas que promovem o um bem-estar, melhoram a frequência do nosso corpo. Da nossa área cerebral, principalmente, ela já, já sentiria mais calma, né? Já conseguiria é, gerenciar melhor esse estresse, tá? Outro ponto extremamente importante é dormir bem, tá? Dormir bem e dormir o suficiente, tá, gente? Tem gente que fala que dorme quatro horas e tá muito bom, sempre foi assim. é, é Provavelmente essa pessoa nunca experienci, experienciou dormir de sete a 8 horas, que é o ideal, o sono ideal. É o tempo que o nosso corpo precisa para se recuperar. Então, não adianta a gente dormir muito pouco, não, tá? Porque isso não é suficiente. O nosso sono tem etapas, né? E ele e cada etapa são situações diferentes que acontecem no nosso organismo. Então, a gente precisa de mais tempo, muito mais do que só quatro horas de sono. Então, o sono, né? Dormir bem vai te ajudar... Na, nessa questão, está muito relacionado ao estresse. Vai ajudar a diminuir o nível de estresse que você tá passando, tá bom? Porque o sono melhora né, a situação de ansiedade, ajuda você a lidar melhor com situações de conflito, tá? Você é, tem mais disposição para fazer as coisas. Porque imagina a gente cansado, estressado, é complicado, né? Então a gente já gerencia essa questão do sono, tá, gente? Muito, muito importante. Outra coisa também é a gente não ser vítima do perfeccionismo. Tem pessoas extremamente perfeccionistas, tá? E hoje é muito comum, né? A gente se cobra muito, nosso trabalho exige muito da gente, é, nós estamos trabalhando muito no nosso limite. Então, isso faz com que a gente, é, às vezes, se torne pessoas perfeccionistas, né? Às vezes, muitas vezes, sem perceber. Então a gente tem que entender o seguinte, que o sucesso ele não é uma linha reta. Então assim, ele vai ter altos e baixos e todas as pessoas que chegaram é, hoje têm sucesso, elas passaram por um caminho assim, né? Em cima, embaixo, em cima, embaixo. Só que a gente não precisa fazer isso de forma que isso se torne um sacrifício pra gente, que seja um fardo pesado demais, tá? Porque perfeccionismo, gente, é algo muitas vezes inatingível e irreal, tá? Você nunca vai conseguir atingir um grau de perfeccionismo. Nós não somos, nós seres humanos não fomos feitos para isso. Como eu falei, já falei para vocês, a gente tá em um processo de evolução. Então, a gente, né, quando a gente acha que chegou lá, a gente vê que não chegou e tem mais coisa para evoluir, tem mais coisa para melhorar. Então, não não entre nessa onda do perfeccionismo, tá bom? Dê o seu melhor. Isso sim, tá? Para que você consiga mostrar o melhor de você, né? Às vezes num trabalho ou numa situação familiar, seja o que for, mas respeitando os seus limites, tá bom? Então, respeita as suas limitações, nada de excesso também. Adoecer por causa de uma determinada situação que você queria que tudo saísse perfeito e sem necessidade nenhuma disso, tá bom? Exija um pouco menos de você. É, reconheça as suas pequenas vitórias, tá? Os seus avanços, reconheça isso, enxerga isso, fala, nossa, antes eu tinha muito mais dificuldade para fazer isso, ou antes não ficava tão bom, ou tem um dia que fica muito bom, às vezes o outro já não fica tanto, mas o que que tem? Qual é o problema? né? Nós estamos aqui, se você tem consciência que você tá tentando o seu melhor, pronto, acabou, entendeu? Você não tem que ficar preocupado para que isso fique perfeito, não. Faça o seu melhor e tenha consciência disso, tá bom? Outra coisa que ajuda muito também nessa questão do estresse, gente, é uma música, uma neuroacústica que eu já até comentei, uma música clássica. Você pode deixar aí desde a hora que você levanta, deixa ela baixinha lá de fundo, né? No ambiente, às vezes, da sua casa, se você trabalha em casa, ou se você é, tá no computador trabalhando de home office. Né, dependendo do jeito que você é, trabalha, a música pode estar tá lá, independente, tocando uma música baixinha. Isso ajuda, sabe? A diminuir a frequência cerebral. Você entra num plano mais tranquilo, diminui muito o seu estresse. Né, tem várias pesquisas que falam que a música clássica é terapêutica também, então vamos aproveitar isso. Né, isso é muito tranquilo hoje assim, para a gente conseguir, para gente. É, escutar e vai ajudar você a gerenciar bastante seu estresse, tá? Esgotamento físico e mental, o corpo não está aguentando, arriando, sono horrível, ansiedade, estresse, irritabilidade intenso. Uai, Washington, vamos cuidar, Washington. Você tá seguindo alguma dica que eu já dei, Washington? Porque olha que eu tô, ó, já falei de ansiedade, hoje eu tô falando de estresse, já falei de sono. Né, fiz lá e já tem um monte de postezinho de sono pra dar dicas para ajudar vocês porque o sono né gente igual eu falei é muito importante não tem como a gente ter saúde se a gente não dorme bem então é algo que a gente tem que preocupar a gente tem que criar um ambiente de sono na nossa casa né um ritual do sono para que esse sono seja reparador tá porque isso compromete a sua longevidade tá muito ligado ao quanto você vai viver você não dorme nada. Como é que você vai dar conta de gerenciar estresse, ansiedade, é, desafios na sua vida, as suas metas que você tem, né, de sucesso, todas as coisas que você tem que passar para crescer, para chegar onde você quer. Então a gente precisa cuidar, tá bom? É, e eu tenho colocado sempre essas, é, falo um pouco sobre o assunto e ponho algumas dicas. Então dá uma olhada, tá? Tem lives, tem é, postes, tem bastante coisinha já para dessas coisas todas aí que você tá citando, tá bom? Agora, essa questão da irritabilidade pode estar muito vinculada ao sono, né? Porque quando a pessoa não dorme bem, ela, né, ela vai ter mais dificuldade para lidar com situações de conflito ou coisas, situações inesperadas. Então é por isso que a gente precisa estar com o nosso sono em dia. Tá? cuidar disso aí e se for muito crônico a sua insônia você tem que procurar ajuda de um profissional porque isso a longo prazo igual eu falei né pode comprometer a sua saúde no geral né então é importante a gente cuidar tá não deixa isso ir empurrando com a barriga não tá ok estresse né gente é um assunto que Hoje em dia a gente tem que estar tá sempre é, olhando para si, percebendo isso. Nossa, hoje eu tô estressada. Calma. O que, que eu posso fazer para melhorar meu estresse, né? Igual tem é, lá no meu Instagram também tem um post que é cinco dicas para se acalmar de forma natural. Ajuda muito, tá gente? Um banho, né? Você tomar um banho morno. Você tomar um chazinho. Você escutar uma música, cantar uma música que você goste, de repente até dançar para você extravasar, tá? Não tá? Aí não dá para mim fazer minha caminhada. peraí que eu vou fazer meus 30 minutos de dança aqui. Então, dançou, dançou bastante, cantou as músicas que você gosta. Depois vai tomar um banho, depois do banho você toma um chazinho. Aí depois você vai assistir, às vezes se der tempo, um filme, né, para você relaxar, um filme tranquilo. Depois, vai fazer um, uma oração, vai escutar alguma coisa, uma música tranquila, uma neuroacústica, uma música clássica. Né? Deixa a sua casa com o um ambiente bem mais escurinho, mais intimista, assim, para ajudar a, a sua pineal a liberar né, a melatonina. Gente, eu tenho certeza que você vai dormir. Agora sim, claro que a gente, às vezes, igual eu tô falando aqui, você vai falar, ah, mas é porque eu tenho três filhos dentro de casa, você não sabe como é que é com três crianças. Vamos colocar todo mundo no processo. Todo mundo tem que entrar, né? Vamos todo mundo se preparar para dormir mais cedo, vamos diminuir o ritmo da casa, vamos colocar a televisão mais baixinha. São detalhes que a gente vai fazendo, entendeu? conversa com os filhos que a regra da casa agora é essa, que não vai dormir mais tarde, desliga o celular, está hora de todo mundo desliga, né? Porque o celular também atrapalha muito nessa questão de dormir, ele libera uma luz azul, né? Essa luz atrapalha a liberação de melatonina, por isso que às vezes a gente fica no celular lá horas e horas esperando o sono vir e o sono não vem, tá? Porque ele tá emitindo uma luz que vai bloquear a liberação de melatonina. E o seu sono não chega. Agora, tem gente, não. Claro que existem as exceções. Tem gente que dorme de qualquer maneira, né? Tem o um trielétrico, a cama da pessoa tá do lado do trielétrico e ela tá dormindo. Não tem problema. Agora, tem outras pessoas que não, tá, gente? E outra coisa, essa pessoa que dorme de qualquer jeito, com luz ligada, com som ligado, ela não tá tendo sono reparador, não. Tá? Isso é certeza. Isso, a longo prazo, vai apresentar algum problema para ela. Então... É, a gente precisa de qualidade nas coisas que a gente faz pra gente, tá? A gente às vezes desaprendeu isso na nossa história de vida e a gente, tudo que é feito pra gente tem que ser com amor, tem que ser com carinho, tem que ser abençoando, tá? Igual eu já falei da questão da água, Aí tem gente que fala que odeia a água, que não gosta de água, que não sei o que, que não consegue, vai tomar água brigando, xingando. Não existe isso, tá, gente? A gente vai colocar qualquer coisa dentro do nosso corpo, a gente tem que abençoar isso. O nosso corpo é um ambiente sagrado. Se a gente não entender isso, a gente é, muitas vezes não chega onde a gente quer chegar. Porque esse corpo nosso é o veículo para a gente alcançar tudo que a gente quer na vida. E se a gente não abençoa ele, como que você quer? Sabe, tudo que você. Se você tá fazendo um tratamento de saúde, vai tomar um remédio. Abençoa esse remédio. Gratidão, Senhor, por eu poder fazer um tratamento de saúde, por, por eu poder estar me cuidando. Gratidão por essa água limpa, fresca, tratada, que eu tenho para tomar. Existem tantas pessoas no mundo que não têm isso, né? Tem que sofrem de, de sede mesmo, porque não tem o que tomar. Então, você assim, abençoa você as coisas que você tem. Às vezes você vai limpar sua casa, você tá xingando o tempo todinho. Abençoa seu lar, né? O seu lar é um ambiente sagrado. Gratidão, Senhor, por eu ter a minha casa, por eu ter um teto sobre a minha cabeça, onde eu posso deitar, me refugiar, onde eu posso colocar minha família em paz. Então. Se a gente não mudar essas coisas, às vezes a gente fica numa, numa espiral que a gente não sai do lugar, né? Por quê? Porque você não. Em vez de abençoar a sua casa, sua vida, suas coisas, você fica amaldiçoando com as palavras, né? E a palavra tá na Bíblia, a palavra tem poder, né? Então a gente tem que tomar cuidado com isso, tá bom? Então, da mesma forma que eu tô falando aqui. Dessa questão do gerenciamento do estresse... Que às vezes está ligado a coisas que você tem... Ah, meu filho me estressa... Aquele não sei o que... E fala aquele tanto de coisa... Abençoa seu filho... Não, meu filho... Meu Deus, obrigado por um filho tão obediente que eu tenho... Um filho tão amoroso, carinhoso comigo e tal... Ele não é assim... Mas você tá abençoando ele para ele se tornar uma pessoa assim... Tá bom? A gente não reforça o negativo não... A gente reforça o positivo... Porque muitas das vezes a gente tem medo de falar coisa ruim, não tem? Para não atrair. Por que, que a gente não pode falar coisa boa para atrair coisa boa? Não é? Às vezes você fala né alguma coisa, as pessoas têm medo de falar coisa negativa, mas não, não, não tem o um cuidado de ficar falando coisas positivas para atrair o positivo. Acha que só atrai o negativo, não atrai o positivo, não. E tem. E o positivo tem muito mais força do que o negativo, né, gente? Porque tanto que a gente anda, a gente escuta as pessoas falando coisas negativas e tal, e se acontecesse tudo que era dito, o mundo já tinha acabado há muito tempo, né? Então a gente precisa trabalhar dessa forma, tá bom? Vamos reforçar sempre o positivo. A gente vai, vai agradecer pelo que a gente não tem, mas gostaria de ter. Por quê? Porque a gente quer atrair isso para nossa vida. Então vamos trabalhar assim. Tá legal? Então é isso, tá? Essas dicas aí que seriam pra gente diminuir o nosso estresse, tá? Então seria a gente meditar, seria a gente se concentrar em algo, tá? Pra gente evitar aquele excesso de pensamentos é, negativos, é, controlar a nossa respiração, tá joia? Que a gente vai conseguir diminuir o nosso estresse. Só da gente é, melhorar a nossa parte respiratória, então é, cultivar um novo olhar em relação aos problemas, tá bom? Que eu nem igual eu já falei, eu não gosto de falar problemas, dos desafios. Então a gente tem um novo olhar em relação a isso, é, aceitar o que não pode ser mudado, tá gente? Isso vai diminuir o seu estresse ocupar sua mente com outros assuntos, coisas que você gosta de fazer, vai fazer uma atividade, um hobby, alguma coisa. Ocupar sua mente com outros assuntos que não vão deixar esses pensamentos negativos tomarem conta de você. É, eu sonho muito, sonhos estranhos. Olha, aí, mas aí você não consegue dormir de novo. Você fica o tempo todo sonhando. Você lembra de tudo, todos os seus sonhos. Ou é de vez em quando que acontece isso? Porque de vez em quando é normal, né, a gente. Uma vez ou outra, às vezes, você tá passando um período mais agitado é, na sua vida, né? E aí, às vezes, você a gente sonha um pouco mais mesmo. Mas é, agora, se é o acordo tensa, por causa dos sonhos. Ah, entendi. Olha, pode ser várias coisas, pode ser até às vezes o fato de você estar tá se alimentando e ir dormir logo em seguida, tá? Então, o ideal é a gente se alimentar duas horas antes de dormir. E depois a gente, quando se der uma fominha, você toma um chazinho, entendeu? Come uma fruta, tipo uma maçã, uma coisa mais light, assim e vai dormir. A gente não se dormir de barriga cheia pode dificultar o seu sono sim. Ele pode não ser um sono reparador e você sonhar muita coisa e tal. Você disse sobre agradecer para atrair. Tem como explicar? <laughs> Olha, basicamente seria uma lei da atração. Tá? É, com, é quando a gente quer uma coisa, a gente já agradece essa coisa antes da gente ter, tá bom? Às vezes, vamos, por exemplo, o sonho da sua vida é ter uma casa e você todo dia já agradece, mentaliza essa casa: como ela vai ser, como vai ser a entrada da sua casa, o que, que vai ter na sala da sua casa, quantos quartos vai ter, quantos banheiros, como é que vai ser, entendeu? Como vai ser o fundo da sua casa. Então agradeça isso antes, né? É, tem até um, um livro que chama um jeito, eu acho que eu não tenho esse livro aqui, é um jeito antigo de rezar. Esse livro ele fala muito sobre isso, que, né, a gente, pra gente trabalhar no positivo, sempre, a gente agradecer o que a gente quer receber tá como se aquilo já tivesse como se você já tivesse você tem que acreditar que aquilo já já existe na sua vida tá e olha funciona viu funciona mesmo porque é assim as coisas que hoje eu tenho na minha vida e são coisas que eu falo não gente se fosse outra época eu jamais iria achar que seriam possíveis mas quando a gente trabalha no positivo tudo muda tudo conspira a favor entendeu porque o positivo é o lado do amor né igual eu falei o amor é a energia mais forte que existe então se você trabalha por esse ângulo tudo vem para você as coisas pessoas parcerias situações positivas entendeu você coisas que antes ficavam emperradas as coisas começam a se resolver então assim agradece antes né? Já, já trabalha aí como se tudo tivesse concretizado, todas as coisas que você quer. Tá? Isso pode ser quando você for deitar, pode ser quando você levantar. Quando a gente trabalha a gratidão, a gente muda a nossa frequência. Inclusive, é muito bacana na hora de dormir você não ficar pedindo nada na hora de dormir, não. Usa a hora de dormir para você agradecer por tudo que você tem. Pode ser do simples, agradece pelo travesseiro que você tem, agradece pelo o quarto abençoado que você dorme, agradece pela sua casa, pela sua família abençoada, sabe, agradece pela saúde dos seus filhos. Então assim, vai agradecendo, isso faz com que a frequência cerebral ela fique bem tranquila. E isso é muito relaxador, isso vem um soninho, quando você vê, você já tá quase desmaiando. Às vezes, né? Tem dia assim que eu faço. consigo agradecer três, quatro coisas e meu sono vem na hora. É como se fosse um mantra, sabe? Uma coisa bem positiva, bem tranquila. É como se você estivesse numa oração mesmo. E é agradecer é uma oração. Né? A gente tem tantas coisas para agradecer, tantas, milhares. A gente tem milhares de motivos para agradecer. né? Só o fato da gente estar tá aqui conversando se vendo, né? Isso já é um motivo de agradecer, porque você consegue enxergar, né? Porque você tem uma internet na sua casa, porque você tem um celular. Olha quantas coisas que a gente vai vinculando a isso e a gente é, deve ser grato em enxergar isso, porque quanto mais grato você é, mais coisas vêm para você, mais coisas boas vêm para você, entendeu? Isso aí é, olha gente, é fato, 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 pode fazer. É como se ao invés de pedir, já agradecer e pensar nas coisas que eu desejo. Isso mesmo, tá? É isso aí. Funciona desse jeito. Em vez de você ficar pedindo, você já agradece porque você tem tanto motivo, né? Agradece que você já tem e o que você gostaria de ter também, como se você já tivesse. Entendeu? Porque você tem certeza que isso vai chegar para você, né? Porque se for algo que não vai prejudicar ninguém, Algo que vai te deixar feliz, as pessoas à sua volta vão estar felizes também, então aquilo ali, né, é, tem tudo para dar certo, tem tudo para chegar até você, tá bom? Então seria isso, tá, gente? Trabalhe aí também essa questão da gratidão para diminuir o estresse de vocês, tá? Quando vocês estiverem estressadas e reclamando das coisas, peraí, vira a chave e fala: não, peraí, peraí que eu vou. Quebrar esse padrão desse estresse, de reclamar, de ficar nervosa com as coisas e vou agradecer, tá? Quando você estiver lá no trânsito, estressada, com raiva, vira a chave e fala: Opa, gratidão por eu estar num, num carro, por eu ter um veículo pra me locomover, gratidão por eu estar viva e tá podendo viver isso aqui, gratidão por eu enxergar, por eu respirar. Tem tantas pessoas que estão dependendo de aparelho pra isso, para respirar. Então, gratidão por eu. É, ter um destino para chegar, para ir. Né? Existem tantas pessoas que não sabem para onde ir. Eu tenho isso, então assim muda, entendeu? Vira essa chave, porque vocês vão ver o tanto que o estresse vai embora, tá bom? Então, é, vocês vão ver o tanto que isso vai melhorar, entendeu? A frequência de vocês, quando a gente lança um olhar positivo para as coisas, não quer dizer que nada de ruim vai acontecer, não, gente, porque tem coisas que estão né? A gente está aqui na terra e, e tem coisas que fogem do nosso controle, mas você vai ter leveza para lidar, entendeu? O que antes te derrubava com facilidade, hoje em dia você, depois que você trabalha essa questão da positividade, ela te fortifica. Quando você trabalha a gratidão, ela te fortifica. Então você consegue lidar melhor com situações inesperadas, com situações de conflito que você tem que resolver, entendeu? Por quê? Porque você trabalhou isso, isso fortaleceu você fortaleceu sua parte espiritual, fortaleceu sua parte emocional, principalmente, tá? Então, e é importante a gente ter estar fortalecidas, né? Para tudo, tanto pra gente aproveitar o que vier de bom, né? Porque se a gente tá fortalecida, a gente consegue enxergar as coisas boas que estão vindo pra gente, porque muitas vezes a gente tá tão enfraquecido que as coisas boas vêm e você nem enxerga. Ah, tá. Aí depois que a ficha cai, você fala: gente, nossa, mas aconteceu aquela coisa comigo, eu nem comemorei, eu nem vibrei, eu não aproveitei, entendeu? Então, quando a gente fortalece o nosso emocional, a gente tem muito mais capacidade de, de enxergar as coisas, tá? E de viver, né, melhor, com mais lucidez, tudo que tá aí pra gente viver, tá bom? Qual conselho você me diz sobre pessoas que xingam e sugam sua energia e você tem que conviver? Porque é no trabalho. Olha, <laughs> o que, que acontece? É mais ou menos aquilo que eu falei, entendeu? Você meio que ignora. Você só pensa interessante ponto de vista dessa pessoa, de novo. É, e deixa, entendeu? Não absorve aquilo fala, né, pensa isso não faz sentido para mim, isso não é para mim porque você não tem como evitar. Mas se você puder trocar de lugar para ficar um pouquinho mais afastado dessa pessoa, se no seu trabalho for permitido você usar um fone de ouvido, coloca uma música clássica ali, entendeu? Para você evitar ficar escutando algumas coisas desagradáveis, ou coloca uma música clássica lá baixinha no seu computador, alguma neuroacústica e a hora que essa pessoa começar a xingar você foca na música foca ne, entendeu foca em outra coisa ignora totalmente faz alguma coisa que demanda muito a sua atenção não sabe porque tem vai existir sempre pessoas tóxicas mas aí a gente tem que saber lidar tá a gente isso quem vai se blindar de absorver essas informações é você é você que tem que se fortalecer nesse sentido entendeu fala, nossa, não, não ficar o tempo todo, ai, que horror, ai, meu Deus, falou um palavrão, nossa, que coisa feia, ai, não sei o quê, não, não dá atenção para isso, entendeu? Não deixa isso crescer, essa percepção dentro de você ficar sempre ativa, não, ignora, como se essa pessoa nem existisse, entendeu? E sempre que você puder evitar estar tá na presença de uma pessoa desagradável, tóxica, evite, entendeu? A pessoa vai pra, pra direita, você vai para esquerda, a pessoa tá ali, você... Porque ninguém é obrigado, porque realmente tem gente que suga a nossa energia, né? Então, evite o máximo que você puder. E quando não puder, foque em coisas positivas, outra coisa, entendeu? Para você poder distrair. Às vezes, até você ter uma oração, alguma coisa, na hora que a pessoa falar, você foca ali, porque você não escuta nada. Então, é, seria mais ou menos isso, entendeu? Tentar mesmo evitar, tá? Oi, gente, olha, eu agradeço muito vocês. Eu vou finalizar, que eu já falei muito hoje. Se alguém quiser ainda colocar alguma coisa, tá? Pode colocar aí que a gente ainda comenta. Mas no mais, eu agradeço muito todos vocês que estiveram aqui comigo essa noite. É, eu fico muito honrada, né? Eu tenho muita gratidão por vocês, né? Porque eu sei que o tempo é o que a gente tem de mais valioso na Terra, é o nosso tempo e vocês verificado comigo esse tempo aqui, foi muito bom, eu me sinto muito privilegiada. Foi muito bom, recebi muitos directs de pessoas que acharam legal, agradeceram, e aí a gente vai fazer de novo, que aí quem sabe, né, a gente já fala das dores de muita gente e, e ajuda, contribui com um número maior de pessoas, tá bom? Um abraço, fiquem com Deus, fiquem em paz, se cuidem, um beijo no coração de todos vocês. Tchau, tchau, gente. Tchau.